seguindo a Jesus Cristo. Nesse caminho eu não desisto. Estou seguindo a Jesus Cristo. Atrás não volto, não volto não. Atrás o mundo, Jesus à frente. Jesus é o guia onipotente. Atrás o mundo, Jesus à frente. Atrás não volto, não volto não. E para estou Jesus seguindo uma linda salva de palmas. Glória a Deus. Tudo na paz, irmãos? Estamos aqui em nome de Jesus para mais um culto abençoado. Esse já é o quinto de hoje. Todos eles Deus abençoou. E Deus está fazendo as suas maravilhas. E neste sábado, nós vamos ter o sábado maravilhoso. Eu vou falar mais no Fala Amigo. E no SOS, melhor dizendo, que Fala Amigo esse dia está de férias. E no domingo vamos ter a Santa Ceia. São 7 cultos. 7, 9, 11, 14, 16, 18, 20 horas, começando 20 minutos antes. Até o lá de 16 eu devo fazer, depois deixar um pouquinho para o pastor Jaime, você não vai ficar triste comigo, que eu estou muito fominho, eu quero fazer tudo, quer dizer, eu também quero ouvir o Jaime pregar em nome de Jesus. Ele que tem essa unção especial de trazer aquele recado do coração do Senhor para todas as pessoas. Mas o que está me maravilhando, pessoal, é o tipo de atenção que as pessoas têm dado à palavra de Deus. Parece que o mundo está em fome da palavra de Deus, está cansado da palavra religiosa, e sim daquela revelação de Deus. Eu estou fazendo um estudo aqui, lá no livro do Senhor, de Êxodo capítulo 15, do cântico de Moisés. Depois que eles passaram o Mar Vermelho, Moisés fez um cântico profético, e ali tem muitas revelações. Eu não estou pegando muito a fundo não, porque no tempo não daria, mas nós estamos pegando os pontos principais, e Deus está mostrando muitas coisas para nós, como hoje vai mostrar, e eu quero que Ele mostre para você. Mas antes de eu chegar no Êxodo 15, eu quero ver o que Pedro está dizendo para nós, e o Pedro tem muita coisa a dizer para a gente. Também não vou pegar muitos versículos, senão eu não avanço, e tem muito material. Pedro escreveu de uma maneira resumida. Aí ele fala aqui no capítulo 2, versículo 15, da segunda carta de Pedro, segunda de Pedro 2, versículo 15, o seguinte: os quais, deixando o caminho direito, erraram, seguindo o caminho de Balaão, filho de Beor, que amou o prêmio da injustiça. Falou de muitas pessoas que cantaram até pelos pecados da carne, e tem todo tipo de pecado desse mundo, e eles então erraram. Olha, todo mundo que deixa o caminho do Senhor, Jesus nos deu exemplo. Ele falou em João 13,15: eu vos dei o exemplo, para assim como eu fiz, façais vós também. Mas muitas vezes, mesmo sabendo disso, a gente deixa para lá. A gente não toma posse daquilo que Deus está falando conosco, daquela iluminação. E o que ocorre? Perdemos e desviamos. Eles deixando o caminho direito. Qual é o caminho direito? É o que a palavra de Deus nos revela. Esse caminho nós não podemos deixar, ainda que não entendemos tudo. A gente não está entendendo, então a gente fica quietinho, prestando atenção na palavra, e ouvindo por quilômetros e falando por centímetros, até que a revelação de Deus venha e dá a solução daquele problema. E Deus vai revelar para a gente. Jesus falou no caso da mulher que ia falar com o juiz e Nicô, que pedia justiça, que Deus não faria depressa justiça, ainda que pareça tardio, pareça, mas não é tardio, porque Deus sabe o ponto que eu estou na fé. Ele sabe de tudo, e com aquela fé eu vou conseguir a bênção. Se Ele quiser tentar me ajudar antes, eu não vou conseguir. Então tudo tem o seu tempo certo, o tempo da maturação espiritual. E como é que eu sei que é o tempo? O Espírito Santo fala, você sente aquele impulso, quer saber de uma coisa? Eu vou tomar uma decisão agora e vou fazer a obra de Deus. Aí você vai e faz e funciona. Funcionou. Da outra vez eu vou chutar o balde. Não, você não chutou o balde, você recebeu a direção de Deus e obedeceu. Mas quando você deixa o caminho direito é o ensinado pela Bíblia, que começou com os profetas, depois chegou até Jesus,
E depois passou pelos apóstolos. Então não tem outro caminho. O caminho é esse. É raro seguindo o caminho de Balaão. Mas tem outro que segue o caminho, não de Balaão, de Judas Iscariotes, o traidor, que vendeu Jesus por 30 moedas de prata e depois suicidou-se. Outro que não segue o caminho de Balaão, nem o de Judas, mas segue o caminho dos Nicolaitas, lá do Novo Testamento, lá do Apocalipse, capítulo 2. Missionário, quem que era esse grupo? Um grupo completamente transtornado. Para eles, as esposas eram comuns. E diziam que era de Deus. Não era. Que coisa mais nojenta, um negócio desse. Quer dizer, não tinha aquela imitação que é necessária. O homem deixa pai e mãe, a mulher deixa pai e mãe, se une, faz um só corpo, é um para o outro e para mais ninguém. Não tem esse negócio, nada de comum, não. Sociedade, isso não existe. Então, é preciso ficar no caminho direito e não seguir o caminho de Balaão, de Judas, o caminho de Demas, que amou o presente século e abandonou o apóstolo Paulo, se encantou com as riquezas do mundo, deixou a pregação do Evangelho e foi viver. Onde esse moço está hoje se não se arrependeu? Porque todo mundo passa. Mais anos, mais menos anos, nenhum de nós estará aqui. E onde é que nós vamos? Eu sei que eu quero ir para o céu, então eu recuso qualquer caminho que não seja o caminho direito. Aquilo que não é direito, nós não devemos entrar nesse caminho. Os quais, deixando o caminho direito, erraram seguindo o caminho de Balaão. Outros, como já disse, dos Nicolaitas, segue o caminho de Demas e segue o caminho de outros também traidores. Filho de Beor, que amou o prêmio da injustiça. Nós não podemos amar esse prêmio. Tem um prêmio que nós temos que amar. Aquele que o justo juiz nos dará no último dia, a coroa da vida. E sem esse prêmio nós não seremos nada na eternidade. Então nós temos que trabalhar, viver, recusar ofertas sujas, porque nós temos um propósito com Deus e temos que passar pela vida como se pecado não existisse para nós. E se escorregarmos um pouquinho, voltamos correndo, Senhor Deus, estou aqui de volta pedindo perdão, misericórdia, não quero errar de jeito algum, aí Deus vai nos guardar. Mas de sair, amar o prêmio da injustiça, amar o prêmio da mentira, o prêmio da corrupção, não vamos fazer isso. Vamos amar o prêmio da justiça de Deus, os quais, deixando o caminho direito, erraram seguindo o caminho de Balaão, filho de Beor, que amou o prêmio da injustiça. E Deus está sendo misericordioso conosco, nos permitindo conhecer a verdade e fazer a vontade dele. Mas agora vamos cantar a música que, enquanto tem pandemia, tem Dando a Volta da Vitória. E vamos ficar de pé, você em casa, a mesma coisa, todo mundo. Quem nunca deu a volta à vitória, deu hoje, primeira vez. Ninguém está vendo você, você não vai ser mostrado em parte alguma e você aprende. O inimigo dá a volta da derrota fazendo assim na gente. Mas nós vamos desfazer o que ele fez por 6 vezes em nome do Senhor Jesus. Vamos então aplaudir o Senhor Jesus. Salta, maestro. O amor de Deus é grande, nós temos que andar em comunhão. A nossa fé é tudo, a nossa fé em Deus. Ele tem a misericórdia e piedade dos filhos seus. Oh, glória, nós damos glória. Ele vem para mudar a nossa história. Oh, glória, nós damos glória. E vamos todos dar a volta da vitória. Não me posso.
tua bênção. Tome posse da tua bênção. Tome posse da tua bênção. Deus quer te dar. É o fogo do Espírito Santo. É o fogo do Espírito Santo. É o fogo do Espírito Santo que vem te ajudar. Oh glória, nós damos glória. Ele vem para mudar a nossa história. Oh glória, nós damos glória. E vamos todos dar a volta na vitória. Ele é o nosso amigo, ele é o bom pastor. Ele é o nosso Deus, é o nosso Pai, é o Criador. O seu poder é lindo, vem para nos curar. Vem para fazer milagres e maravilhas, vai operar. Oh glória, nós damos glória. Ele vem para mudar a nossa história. Oh glória, nós damos glória. E vamos todos dar a volta da vitória. Estou vendo uma chuva de bênçãos. Estou vendo uma chuva de bênçãos. Estou vendo uma chuva de bênçãos. Vem vindo pra cá. É o mestre que opera milagres. É o mestre que opera milagres. É o mestre que opera milagres. Vem nos visitar. Oh glória, nós damos glória. Ele vem para mudar a nossa história. Oh glória, nós damos glória. E vamos todos dar a volta na vitória. Oh glória, nós damos glória. Ele vem para mudar a nossa história. Oh glória, nós damos glória. E vamos todos dar a volta na vitória. E pra Jesus, uma salva de palmas. Oh glória a Deus, podem sentar em nome de Jesus. E olha, nós estamos vendo esses dias, recordando maravilhas que Deus fez nos tempos das grandes cruzadas pelo Brasil, alguma delas com centenas de milhares de pessoas e o povo sendo curado, abençoado, milagres, maravilhas incontestáveis, gente que continua curada até hoje, vivendo a boa vida que Deus veio para nos dar, a vida abundante. Maestro, vamos a esses casos em nome de Jesus. Como explicar tamanho prazer em nos abençoar? Deus é Pai bondoso que tem por mim e por você um amor incondicional, capaz de perdoar, curar e salvar. O teu amor é melhor do que a vida, por isso os meus lábios te exaltarão. Eu é dor nas pernas, no joelho. Como é que você andava com essas dores? Andar assim, ó. Assim? Tem vezes ó, que eu até caí. Agora anda normal em nome de Jesus. Olha que coisa linda, pessoal. Ele quer dar um testemunho. Seu nome é qual? Douglas. Douglas, qual o testemunho? Eu tinha estigmatismo. Sem os óculos eu enxergava embaçado. Olhando para o povo lá, tá claro agora? Sim. Aqui está o óculos dele aqui. Isso é verdade, mãe? É, ele usa desde os 4 anos. Desde os 4 anos. Era astigmatismo. Isso. Eu também sofri de astigmatismo. O preto para mim não era preto, o vermelho era vermelho, era desbotado. Quando eu fui curado, eu vi que era. E tá vendo bem agora, Douglas? Tô. Quem curou você? Jesus. Jesus, palmas para Jesus. Eu era surda, deixa eu ouvir há 21 anos. 21 anos? 21 anos. Só ouvia desse? Só ouvia esse aqui. E por que que ficou surda? Porque minha filha, quando nenezinha, ela bateu a mão e eu furei com o grampo. Ela tava coçando com grampo. Isso, ela bateu a mãozinha e furou. Olha como é que o inimigo faz, né, pessoal? Tapa bem aqui. Como é que é o nome da filha que deu o tapa? A Renata. A minha filha. Você tem raiva dela? Não, pelo contrário, eu a amo muito. Amém, então palmas para Jesus. Tinha problema de coluna, desgaste, artrose, até no dedinho aqui, eu não aguentava fazer nem isso, ó. E até aí? Demais da conta. Eu... Quanto tempo faz que você anda sofrendo? Tem anos e anos e anos. Que eu... Quantos anos assim? Mais ou menos uns 12 anos. 12 anos.
desgaste aqui nesses dois. E agora, o que que aconteceu? No joelho, eu tô até de joelho. Só não vou tirar agora porque não dá pra tirar. Mas agora eu chuto até bola. Ah, que bonito! Que bonito, meu senhor! Dá um abraço aqui, glória a Deus! Eu adormeço nesse lado esquerdo aqui. Ah. E um calor no pé, na perna. Certo. Graças a Deus passou. Passou agora? Passou. Tava quanto tempo essa dormência, meu amigo? Desde criança que eu venho com isso. Desde criança? Desde criança. O senhor tá com 60 e alguma coisa? Eu tô com 77 anos. 77? 77. A vida toda dormindo do lado esquerdo? É, do lado esquerdo. E agora saiu? Aqui na pessoa, saiu, graças a Deus. Ele veio fazer mais um milagre. Obrigado, Jesus. Deus me livrou de uma dor na coluna que hoje de manhã mesmo eu fui limpar embaixo do armário. Minha filha, não estou aguentando levantar. Que levantar você? 45 anos. Ah, de 45 anos? 40. O que você não podia fazer? Foi um tombo? Foi. É, então, não tem mais nada? Não. Andar, você andava normal? Não, eu tropeçava muito. Agora anda normal agora, em nome de Jesus. Deus. É a volta da vitória, aí pronto. Vai em nome de Jesus. 45 anos, só o nosso Deus para fazer isso. Transformados pelo poder do amor. Bom é ver os frutos da tua obra, Senhor Jesus. Usa-nos sempre conforme o teu querer. É isso aí que Deus quer fazer, pessoal. E a oração da moça ali tem que ter respondida, porque querer ser usado segundo o querer de Deus é ficar junto com a vontade dele, ele abençoa. Mas vamos ver o que, que aconteceu no Cântico de Moisés. Quem tem gente acompanhando todo dia, mas como tem uns que não acompanham, então eu repito um pouquinho para a pessoa entender. Deixa eu pegar aqui agora, é Êxodo 15. Nós vamos ver agora o que, que Deus está falando conosco para a gente poder ter essa bênção. Diz o seguinte aqui, olha. Então, depois que eles passaram o Mar Vermelho, os egípcios tinham morrido tudo no Mar Vermelho. O faraó e o exército dele, os melhores homens dele, ele perdeu lá. O Egito teve que arranjar outro faraó, mas era o filho do faraó, o primogênito que entrou. Ele também tinha morrido naquelas pragas dos primogênitos. Então, tem alguém mais novo, alguém novo que entrou lá. Não sei se da família dele ou de outra dinastia. Aí ele diz assim, então cantou Moisés e os filhos de Israel este cântico ao Senhor e falaram dizendo, cantarei ao Senhor porque sumamente se exaltou. Lançou no mar o cavalo e seu cavaleiro. Aqui já tem uma lição para nós. Quando nós exaltarmos Deus completamente, Ele vai fazer a obra. Mas exaltar como? Deixar Ele crescer dentro de nós, a palavra, o entendimento, e a gente pegar aquela fé. Aí nós estamos nele, as palavras dele estão em nós. Aí o que nós determinarmos será feito. O Senhor é a minha força e o meu cântico. Não era só de boca, não. É verdade. Ele me foi por salvação. Aqui tem várias mensagens, essa é a segunda. A terceira, este é o meu Deus. A quarta, portanto lhe farei uma habitação. A quinta, ele é o Deus de meu pai. A sexta, por isso o exaltarei. Então nós temos que pegar essa palavra. O Senhor Jesus é simplesmente o nosso Senhor. E o Senhor Deus Pai é Deus dele. Ele mesmo disse, meu Deus, por que me abandonaste? Mas ele não é filho de Deus, um com o Pai, mas ele mesmo falou, chamou o Pai de Deus dele, porque o Pai é maior do que todos, tudo veio do Pai, ele é a palavra do Pai, e depois tem o Espírito Santo. Tem gente que não entende isso, esse é missionário, não quer dizer que é. Lá no Gênesis capítulo 1, depois você vê, no versículo 25, 26, por aí, ou 24, por ali, o Senhor disse assim, façamos o homem a nossa imagem. Ele estava falando com igual a ele. Porque façamos, está no plural, primeira pessoa do plural. Senão ele falava assim, eu farei o homem segundo a minha imagem. Não, façamos o homem segundo a nossa mais semelhança. Então prova que Deus são várias pessoas, três, Pai, Filho e Espírito Santo. Três deuses, não, um Deus só, três pessoas distintas, separadas, mas um único Deus. Funciona. E como é esse mistério? A nossa mente, pequena como é, curta, finita, não consegue entender o Deus infinito. Continuando aqui. O Senhor é varão de guerra, ele gosta disso.
Ele não tem medo de batalha, não. Ele entra para vencer, pessoal. E entra por nossa causa, que ele não precisa vencer o mal. Quem é o mal para desafiar Deus? Mas quando toca no de nós, ele diz, ai daquele tocar nos meus ungidos. Então lute para ser ungido por Deus, um protegido. E quando é que eu vou ser? Quando você se submeter à palavra dele. E ele fala mais aqui, Senhor é o seu nome, não é perdido não, é Senhor, vitorioso. Lançou no mar os carros de Faraó e seu exército, e os seus escolhidos príncipes afogaram-se no mar vermelho. Os abismos os cobriram, desceram as profundezas como pedra. Eu estou andando rápido para pegar matéria nova. Aí ele fala no 6, que foi matéria agora do último culto. A tua destra, ó Senhor, se tem glorificado em potência. E continua. À direita de Deus assentou-se Jesus. E cada vez mais ele é glorificado em potência. A tua destra, ó Deus, tem despedaçado o inimigo. Aí já era profético. Porque Jesus desceu o inferno 3.500 anos depois. 1.500 anos depois, estou falando de 3.500 anos de hoje, está fazendo. Daquela época até a nossa época, o Senhor foi sozinho ao inferno e despedaçou o inimigo, acabou com ele, esmagou a cabeça dele. Essa é a palavra que Deus falou lá com a serpente no jardim do Éden: você vai morder o calcanhar da semente da mulher, mas ela vai esmagar a sua cabeça. E essa foi Jesus. Então continua falando aqui: e com a grandeza da tua excelência derribaste os que se levantaram contra ti, enviaste o teu furor que os consumiu como restolho. Restolho é resto de colheita, aquele que sobra que não vale nada. E o meu pai às vezes plantava uma roça e eu ajudava ele na colheita. Tinha três ou quatro espigos de milho, às vezes três grandes, uma pequenininha. A gente só pegava as grandes. Isso aqui dá para os bois depois, deixa para lá, isso é restolho. Então, a gente colhia a boa, restolha isso. Então, a mão dele, e com a grandeza da tua excelência, derribaste os que se levantaram contra ti, enviaste o teu furor que os consumiu como restolho. E, com o sopro dos teus narizes, aqui nós terminamos, amontoaram-se as águas, as correntes passaram como montão, os abismos coalharam-se no coração do mar. Aqui tem muita revelação. Quando Deus soprou o vento leste, eles viram o vento leste, o sopro de Deus estava lá com os narizes dele, ó. As águas foram ficando firmes, fez-se uma muralha de água, e não teve um peixe que vazou aquela muralha, ou um pinho caiu neles, e vai cair, não, Deus faz a coisa perfeita. Amontoaram-se as águas, as correntes pararam com o montão. Você sabe que o mar tem correntes, que às vezes pega o banhista e leva para longe. Se ele sabe nadar, mas ele não consegue sair fora dela, ele vai sair muito longe lá. Essas correntes pararam como um montão. E o que mais aqui? Os abismos coalharam-se no coração do mar. Eu acho que é mais ou menos como se estivesse congelado, mas não falou a palavra congelar. Então falou que eles foram coalhados. Quem sabe que uma coalhada, o leite estraga, fica tudo parado ali. Assim que aconteceu. E com isso não entornou para cá. Ele fez a muralha, mas Deus faz tudo direitinho, e ficaram congelados. O mar congela depois dos 20 graus negativos, igual centígrados, 20, 25 para baixo, ele consegue comer, mas só a capa. Esse não, foi lá nos abismos, porque senão poderia haver um movimento ali, você sabe que ia estragar tudo. Deus faz tudo perfeito, mas faz uma obra grande para curar uma dor de cabeça de uma pessoa se ela sentir. Uma vez nós estávamos aqui em Mogi Guaçu, eu estava traduzindo um pastor americano, e chegou uma senhora alta, ela quase 1,80 ou 1,80 e num vestido assim, parecia que era para a maternidade. E acabou a oração, ela ficou magrinha. E assim, mas o que houve? Eu juntava vestido, agora como é que eu vou sair na rua com esse vestido largo? Parece que eu sou uma palhaça. Aí, mas por que você veio com esse vestido? Porque eu tinha um mioma de 4 quilos e 300 gramas. É. Que o doutor pesou, ou 3 quilos e 800. Eu posso trocar. Na minha cabeça, quando deu 300 ou 3,800. E o doutor disse que tinha que arrancar. E o mioma sumiu agora. E foi para onde?
Eu já vi mioma, parece um patinho de carne de boi. O médico até com a tarraxa, ele põe a tarraxa para poder cortar ali, negócio sério. Eu já vi esse caso assim. E eu fiquei pensando, como é que Deus tirou aquilo ali? Deus sabe fazer tudo, pessoal, você não sente. Ele abre aqui, tira, fecha, infração milimétrica de segundo e você não sente dor, não tem sangramento, não tem nada. Por isso ele é Deus. Por isso ele está aqui, ele pode curar você, ele pode abrir a porta que você necessitar. Continuando agora, senão a gente não vai para a matéria nova. O inimigo dizia, olha o que o inimigo dizia, o que o inimigo diz, não escreva, porque é tudo mentira. Perseguirei, alcançarei, repartirei os despojos, coitado, está só pensando aí, no caso era o faraó. Fartar-se-á a minha alma deles, arrancarei a minha espada, a minha mão os destruirá. Aí vem outra palavra, sopraste com o teu vento, o mar os cobriu, afundaram-se como chumbo em veementes águas. Não foi coisa fácil, não. Na hora que Deus ordenou que as águas voltassem com toda a fúria, irmão. Teve encontro de água ali e o pessoal do exército faraó pereceu todo. Parecia chumbo quando põe na água. Vamos ver que aqui fosse água até aqui. Jogava um chumbo, ele ia lá para o fundo na hora. Se fosse 1.000 metros, ele ia lá para o fundo na hora também. Descia e não tinha jeito de parar. Assim aconteceu lá no Mar Vermelho. O nosso Deus é tremendo. Quando ele opera, não importa o que o inimigo disse. Falou 3 coisas aqui o coitado lá do faraó. Perseguirei, alcançarei, repartirei os despojos. Não aconteceu nada disso. Ele que foi e perdeu a batalha. Ainda disse mais: fartar-se-á a minha alma deles, arrancarei a minha espada e a minha mão os destruirá. Tudo mentira. Jesus disse que ele é mentiroso desde o princípio, nunca se for na verdade, nunca afirmará. Quero orar por você agora. Vamos ficar de pé, você em casa, a mesma coisa, em qualquer lugar do mundo. Chegou o momento de eu fazer um clamor por você e Deus lhe abençoar. Curve a cabeça e feche os olhos. Pai, eu estou orando por essa pessoa agora. Eu estou diante de ti ministrando a bênção. E eu tenho certeza, meu Deus, que o Senhor há de abençoar esse cidadão, essa cidadã. O Senhor vai fazer prodígios na vida desse povo. E eu venho pedir agora por essa pessoa que veio aqui trazida por ti, porque ninguém pode vir a ti, a Jesus, se o Senhor não trouxer. E o Senhor quer operar. Se a fé dela ainda é pequena, Pai, com o toque do Senhor agora, essa fé cresce. E Pai, se a fé já está no ponto, chegou a hora da operação. Eu vou usar a autoridade que o Senhor tem me dado. Eu vou paralisar essa obra maligna agora. Essa dor nesse braço que a pessoa não aguenta, Pai. Essa dor de cabeça que está fustigando essa pessoa. Essa dor no ombro esquerdo, Pai, que essa pessoa não sabe o que é, mas está destruindo. Deus, vai ter que sair agora. Pois eu uso a autoridade que o Senhor tem me dado. Eu paraliso essa obra maligna agora. Eu digo a esse espírito de sofrimento que saia. Você tem que bater em retirada. Não estou pedindo, eu estou mandando. Pega a sua doença, a sua dor, o seu cansaço. Pega agora esse mal que você colocou nessa senhora. Por isso ela veio que hoje pedir a oração. Eu estou orando por ela. Eu estou repreendendo agora. E eu digo, saia, vá embora. Não estou pedindo, não. Eu estou determinando. Eu estou falando em nome de Jesus. E digo, sai, desapareça, vá embora, em nome de Jesus Cristo. Pai, muito obrigado. Como ministro do Evangelho, declaro que todos que oraram comigo com fé estão curados e libertos em nome de Jesus. Amém. Agora, procura a bênção que Deus lhe deu agora. Missionário, eu vim com a dor no braço que eu não conseguia mexer. Então, mexa agora que Deus operou. Eu tinha um mal aqui no ombro, o senhor falou, era exatamente aqui na cabeça do ombro e desapareceu. O que que você estava sofrendo que foi embora agora? Olha para mim e diga para mim, quem é que já recebeu a bênção? Levanta a mão assim, em nome de Jesus. Já tem várias pessoas, graças a Deus. Eu quero ouvir para poder glorificar Deus agora. O diabo não quer que você conte, porque ele quer trazer o mal de volta. Fala com ele que está amarrado, você vai contar. O irmão aqui, o que que foi? Porque eu já não tenho mais tempo. O que que foi, irmão? A do senhor que estava do ombro?
Saiu? Glória a Deus. Glória. E quem mais? Esse lado aqui está de feriado hoje, pessoal. Jesus está operando também aí. O missionário estava no joelho, estava uma dorzinha enjoada aqui, já veio algum tempo e foi embora. Ah, aquele irmão lá, conta para mim aí. E tinha outro com a dor aqui nas costas, aqui em cima, aqui, ó. E a dor foi embora. O que, que foi, irmão? Dor no joelho. Está muito doendo, muito, da coluna até o joelho. Quanto tempo estava isso aí, irmão? Há mais de 10 anos. Mais de 10 anos, está vendo? Mais de 10 anos. Glória a Deus. E quem mais aí? E no dedo? Sumiu alguém a dor no dedo da mão direita aí? Conta para mim. O senhor foi o quê? Eu estava com dor no peito. Foi embora? A dor sumiu. Oh, glória a Deus. Tem mais alguém aí, pessoal, em nome de Jesus? Não fica acanhado, não. Conta para o diabo não voltar, porque ele está doido para voltar. Fecha a porta na cara dele aí, bate com toda a força que ele não volta mais. Quem é que estava com a dor aqui na mão, aqui no dedo aqui, e desapareceu? Às vezes a pessoa é pela televisão, que nós somos uma multidão, né? Já teve caso aqui hoje que a pessoa mandou até avisar. O que foi, irmã? Fui já entrando na sua oração e estava com a dor no dedo, já não? Sumiu. Sumiu. Glória a Deus por isso. Mais alguém, pessoal? Então faz o seguinte, sente que não tem tempo, eu tenho outras coisas a fazer e Deus vai abençoar completamente. Deixa eu falar com você sobre o patrocínio dos nossos programas. Você que está me assistindo agora, nós não estamos desesperados, mas nós estamos apertados, porque com essa pandemia, a maior parte do tempo, em 2 meses, a igreja aqui só recebia obreiro para limpar e orar aqui, pedindo a Deus pela população. Mas esse tempo está passando. Daqui uns dias vamos ter liberdade para trazer todo mundo e fazer os cultos como nós gostamos. E aí todo mundo sem máscara, nada, que já estará passada a pandemia, tudo, né? Mas enquanto tiver pandemia, a gente vai respeitar. E eu louvo a Deus que vocês são joias em nome de Cristo. Agora, se você não ajudou, eu queria que você ajudasse, porque até o dia 17 agora nós temos compromissos grandes a pagar. Não para, todo dia tem compromisso, mas os grandes mesmo é na metade do mês, no dia 5, dia 10, dia 15 e 16, que se cai no final de semana é no dia posterior, e depois dia 22 mais ou menos tem, e depois no dia 30, são os maiores. E as missões que nós temos no mundo todo, e vale a pena, mas é claro que vale. Veja as missões do mundo agora, mas coloque aí só para você ver se vale a pena ou não. Por favor, coloque para nós. A Bíblia relata que por onde Jesus passava, o povo experimentava sinais e maravilhas. E hoje, ele também está pronto a operar. Veja. Olá, amigos do Brasil. Me chamo Liliana Andoni e sou da Romênia. Eu estava com problemas na minha mão direita, porque eu trabalho com agricultura. E todos os dias eu preciso colher entre 135 a 170 caixas de cenouras. A minha mão estava muito inchada e também 2 dedos da mão esquerda. A dor estava terrível. E aqui onde moro, não tem médico no sábado. Então, assistindo ao SOS da Fé, orei junto com o Senhor e coloquei a mão esquerda em cima da direita. Acredite, Dr. Soares, fui dormir e na manhã seguinte acordei curada. Contei para todos e meus amigos ficaram maravilhados. Louvado seja Deus. Obrigada. Olá, Dr. Soares. Me chamo Celestino Antônio e sou da República Dominicana. Estou impactado com o seu programa SOS da Fé. Não perco de forma alguma. Até mesmo porque eu senti um desconforto enorme no meu braço direito e também dor nos dedos. Mas orando com o Senhor na oração do copo com água, eu fui curado e já não sinto mais dores para a glória de Deus. Que o Senhor continue nessa direção e que Deus te abençoe. É uma grande satisfação presenciar que nossa geração está frutificando para a vida eterna. Patrocinar a casa própria, uma nova casa própria, na verdade, porque a gente já tem uma casa, moramos com a família, né? E aí a gente queria um espaço maior, que a gente tem 2 filhas, e aí então Deus nos abençoou com essa bênção, né? Da nova casa. É realmente um milagre de Deus, porque quando a gente se torna patrocinador, muitas das vezes a pessoa pensa, ah, eu tenho um chamado, Deus toca no coração, e a pessoa não fala assim, não vou ser porque eu não tenho condições. Olha para condição financeira, mas quando ele chama, ele dá a semente para a gente semear e fica na vida da gente a semente também, em nome de Jesus. Feliz a nação cujo Deus é o Senhor. Assim diz a palavra. Então,
Façamos a nossa parte para que todo mundo viva essa maravilhosa bênção. Irmão, nós estamos hoje alcançando 171 nações, são 26 idiomas que as pessoas escutam na língua deles, e os programas são traduzidos. A despesa é muita, mas Deus está nos dando a vitória. Se você ainda não depositou esse mês e conhece como se pega informação do QR Code, use o seu telefone. Você vai pôr, para quem não sabe, põe na parte de tirar fotografia, né? A câmera, aí aproxima desse QR Code que está aqui debaixo da minha mão aqui, ó. Isso, estou batendo nele. Então você, aí ele passa para o seu telefone a informação. Você olha na tela, toca e abre lá o cartão de crédito. Ele pergunta assim, crédito ou débito? Você põe. Você vai querer mandar para o crédito, é quando você pagar a fatura, aí o banco nos dá recurso. Se você quer mandar agora e tem o dinheiro no banco, você pode dizer assim, débito. Aí eles vão tirar e já entregar na igreja. Aí você bate débito. Para nós, tanto faz. Lógico, débito é melhor, mas você que decide. Você põe seu CPF, o número do cartão. São quatro conjuntos de quatro números cada um. E coloque também o número do código de segurança, está no anverso, e a quantia, se é 100 reais, se é 200, se é 500, se é 1.000, mais ou menos, você que diz. E tudo bem. Uma missionária, eu quero as contas do banco. Aí você bate em transferência, que já abre as contas no seu telefone. Para quem não tem esse um telefone mais moderno, eu vou repetir agora, você pega lápis e papel e anote, por favor. Vou falar do Banco Bradesco, Banco Itaú, Banco do Brasil e do Santander. Aí você pode fazer a transferência. Banco Bradesco, a nossa agência, o número dela é 3378-2 e a conta é 29315-612. O Banco Itaú, a agência nossa, é 0406 e a conta é 42717-9. Banco do Brasil é 0472-3 e a conta é 62120-0, para quem não é correntista. Se é correntista, é traço X. Banco Santander é 3795 agência e a conta é o número grande. 013-00-00-21-5, 10 números, 013-00-00-21-5, e graças a Deus, lotérica, você vai em qualquer uma e diga para o caixa da lotérica, doação para o Show da Fé, ele pode perguntar qual o convênio, mas antes de ele perguntar, você já fala o convênio logo, porque não vai dar rolo, não vai dar erro, você fala o convênio é 3091-2065, ele anota. Quem for na Caixa Econômica, na entrada, tem conta na Caixa, tem os totens, aí você pode colocar esse convênio aí e fazer. De um banco para outro, tem que pôr CNPJ. Banco, do mesmo banco, não precisa. Sua conta é num banco, a nossa é, aí você não precisa colocar o CNPJ. Quem precisa é a Igreja Internacional da Graça de Deus, CNPJ 30902-803/0001, que é 1.000, ao contrário, né? -00. Só isso aí é o bastante em nome de Jesus. Vamos agora falar da visita online que nós estamos prestando e muita gente está pedindo. Não vamos na sua casa, mas vamos pela mídia social. E é só para você, ninguém assiste, você e sua família. Você marca o dia, o horário, fica todo mundo, pode perguntar o que quiser e nós abençoamos todo mundo em nome de Cristo. Coloca o anúncio da visita online, por favor. A pandemia desespera muitas pessoas. Dias de perplexidade. A solução? Sim. A nossa equipe de pastores está preparada para lhe fazer uma visita online. Não iremos à sua casa pessoalmente, mas faremos uma visita online com você e quem mais você convidar. Quando ensinaremos sobre a fé, responderemos perguntas e faremos orações em seu favor e de sua família. Tudo totalmente gratuito. Em Cristo há esperança. Não importa a sua religião. Envie seu número de telefone ou celular para marcarmos dia e hora. WhatsApp ou Telegram. O número é o mesmo. 219-9012-1241.
Na Europa, WhatsApp ou Telegram, o número é o mesmo, mais 351-93-579-7507. Disse Jesus, então dirá o Rei aos que estiverem à sua direita, vinde benditos de meu Pai, possuí por herança o reino que vos está preparado desde a fundação do mundo, porque tive fome e destes-me de comer, tive sede e destes-me de beber, era estrangeiro e hospedastes-me, estava nu e vestistes-me, adoeci e visitastes-me, estive na prisão e fostes ver-me. Mateus 25, do 34 ao 36. WhatsApp ou Telegram, o número é o mesmo, 219-9012-1241. Na Europa, WhatsApp ou Telegram, o número é o mesmo, mais 351-93-579-7507. Amém, glória a Deus. E agora nós vamos ver o pastor Fernandes, né? Cantar uma canção bonita, um forró lindo aí, que está com um disco novo, que é do disco novo, canção que pega fogo aí, Fernandes. Amém, tem uma canção abençoada. O senhor iniciou falando do Balaão, e o Balaão foi o homem que desprezou. Você sabe que isso, por esse dia vai ser um livro meu do Balaão, né? Ah, é? Eu aí, preparei com muitos detalhes. Então tem essa canção aí, o Burro Balaão. É a jumenta do Balaão e eu coloquei o Burro Balaão, porque ele foi burro, né? Não obedeceu a Deus, era interesseiro de... Pode deixar para lá, deixa o Balaão para lá, mas vamos cantar essa música agora. Solta aí, maestro, por favor. É um alerta para todos nós. O burro Balaão não quis ouvir a Deus. O burro Balaão era um cabeça dura. Não faça como o catinguê do Balaão, que ficou nervoso e bateu na mula. O burro Balaão não quis ouvir a Deus. O burro Balaão era um cabeça dura. Não faça como o catinguê do Balaão, que ficou nervoso e bateu na mula. O rei Balaque lhe ofereceu riquezas pra ele amaldiçoar o povo escolhido, os filhos de Israel, induzindo-os a pecar. Mas Deus trocou a maldição por bênção, e até a mula falou. Foi aí que Balaão abriu os olhos e o anjo enxergou. Balaque, rei dos moabitas, os filhos de Israel tentou prejudicar. Mas Balaão não convenceu a Deus, ao povo de Israel teve de abençoar. Quando Deus mandar, obedeça, não faça como fez Balaão. Não se desvie dos caminhos do Senhor, seu Deus, e alcançará a salvação. Balaão perdeu, Balaão enganador, acabou junto dos midianitas com muita dor. Balaão, você trocou a sua recompensa, morrer com os midianitas foi sua sentença. O burro Balaão averuou, titubeou, não viu o anjo e se encantou. Nem amaldiçoar Israel ele conseguiu, nem o anjo ele jamais viu. O burro Balaão não quis ouvir a Deus. O burro Balaão era um cabeça dura. Não faça como o catinguê do Balaão, que ficou nervoso e bateu na mula. O burro Balaão não quis ouvir a Deus. Balaão era um cabeça dura. Não faça como o catinguê do Balaão, que ficou nervoso e bateu na mula. Balaque, rei dos moabitas, os filhos de Israel tentou prejudicar. Mas Balaão não convenceu a Deus, ao povo de Israel teve de abençoar. Quando Deus mandar, obedeça, não faça como fez Balaão. Não se desvie dos caminhos do Senhor, seu Deus, e alcançará a salvação. Balaão perdeu, Balaão enganador, acabou junto dos midianitas com muita dor. Balaão, você trocou a sua recompensa, morrer com os midianitas foi sua sentença. O burro Balaão roubou o ouro, titubeou, não viu o anjo e se encantou. Nem amaldiçoar Israel ele conseguiu, nem o anjo ele jamais viu. O burro Balaão não quis ouvir a Deus. O burro Balaão era um cabeça dura. Não faça como o catinguê do Balaão,
e ficou nervoso e bateu na mula. O burro Balaão não quis ouvir a Deus. O burro Balaão era um cabeça dura. Não faça como o castigueto Balaão, que ficou nervoso e bateu na mula. O burro Balaão não quis ouvir a Deus. O burro Balaão era um cabeça dura. Não faça como o castigueto Balaão, que ficou nervoso e bateu na mula. O burro Balaão não quis ouvir a Deus. O burro Balaão era um cabeça dura. Não faça como o castigueto Balaão, que ficou nervoso e bateu na mula. Glória a Deus. Olha, vamos agora ver uma novela da vida real. Que benção aconteceu na vida de uma pessoa. Tudo isso vocês estão fazendo é preparando o seu coração, que daqui a pouquinho vão tomar, fazer a oração com um copo com água. Eu quero que você faça com fé. Assim como Deus operou em várias pessoas, também vai operar. Neste sábado agora, 9h14, 18 horas, vamos ter aqui três cultos do maravilhoso, que opera maravilhas, que é o Senhor Jesus. E no domingo vão ser sete cultos de Santa Ceia, 7, 9, 11, 14, 16, 18, 20 horas, mas cada culto começa 20 minutos antes. Sábado não, é horário normal, mas domingo, devido a muitos cultos, nós fazemos dessa maneira e vai ser aquele dia de ter comunhão com Deus. Então vamos agora ver a novela da vida real. Eu tinha muitos colegas, né? E eles usavam droga. Eu comecei com 13 anos, me ofereceram uma outra droga, que é o mais forte, que é a cocaína. E foi essa droga que me viciou mesmo, sabe? Chegou uma época que eu tava usando droga todos os dias. Ele começou a sair muito de casa, aí ele ficava até tarde, aí já chegava esquisito. Foi quando eu comecei a desanimar da escola também. Aí ele abandonou a escola. Até então ninguém sabia. Eu comecei a refletir um pouco o que tava acontecendo na minha vida. Foi quando eu falei, calma aí, eu vou tentar parar, eu preciso parar, eu preciso voltar à minha vida normal. Em 2012, ele começa a ir em uma igreja evangélica, se batiza, mas não permanece firme com Cristo e os problemas voltam. Eu precisei recorrer à minha família, falei, ó pai, tô usando droga. Quando ele se revelou mesmo para mim, ele já tava assim, bem, estágio bem avançado mesmo, né? Ele tava desesperado já, eu senti no desejo de patrocinar a minha família, inclusive, principalmente o Fernando, né? No começo, quando ele fez o patrocínio, eu não sabia. E ele falava, filho, eu tô com você, tô orando para você. O Ernesto buscou pelo Fernando, fez oração, teve grupo de oração. Falou para mim que queria se internar, né? E eu consegui uma clínica para ele. Em 2014, Fernando é internado numa clínica de reabilitação e lá permanece por um mês. Melhorou até que bastante. A gente achou, agora tá livre, né? Mas não foi assim. De novo, Fernando voltou naquela vida. Voltou novamente a ter contato com os mesmos amigos e ele teve recaída. Foi quando eu comecei a ter os transtornos. Aí ele chegava transtornado, muitas vezes quebrando as coisas. Eu queria sair de casa, eles queriam me segurar. Aí eu ficava nervoso, queria quebrar as coisas. A gente sofreu bastante, mas o Fernando parecia que não tinha final. Meu pai continuou junto comigo, minha mãe, minhas irmãs, lutando. Pô, Fernando, você precisa mudar, né? Você precisa trocar de amigos, a coisa toda. Ele assim, incentivou ele, foi incentivando ele a deixar a droga, a ir para a igreja, que ia ser uma boa coisa para ele. Aí foi que apareceu a Natália, no serviço do meu marido, da evangélica. Quem sabe ela ajude a gente a tirar o Fernando desse mundo, né? Eu cuidava de grupo de jovens na igreja. Comecei a contar o caso do Fernando. Eu comecei a buscar por ele também, né? Assim como um dos meus adolescentes que eu cuidava na igreja. E um dia aconteceu de ele ir lá no serviço lá me procurar, e eu apresentei ele pra ela. Aí nós começamos a conversar. Eu comecei a evangelizar ele, falar que Jesus podia mudar a história dele. Deus começou a usar ela pra me ajudar. Eu conheci um Fernando desacreditado de tudo, desanimado da vida, sem esperança. Continuei orando e jejuando. Falei, Senhor, determine em nome de Jesus que ele vai voltar pros seus caminhos. Quando entrou a Natália, parece que a força ficou dobrada. E ele começou a melhorar, melhorar. A partir desse dia ele voltou, começou a ir na igreja todos os cultos comigo. Foi quando eu realmente reconciliei com Jesus. Comecei a estudar, terminei o primeiro, o segundo e o terceiro colegial. Foi se conhecendo, começaram a namorar, noivaram, casaram. 24 de junho de 2017. Foi uma coisa atrás da outra, assim, das bênçãos do Senhor. Assim que a gente casou, eu consegui um emprego.
Faz 4 anos que Fernando está liberto das drogas e reconhece o ato de fé que o pai dele teve. Tudo o que ele queria se realizou através das orações dele, do patrocínio. As dificuldades se foram e hoje eu estou muito feliz. Ah, ele está super bem, graças a Deus. Só quer saber de Deus, de orar, de buscar, evangelizar os colegas dele. Ele quer, tipo, divulgar a Deus para o mundo inteiro. Falo para o Fernando, graças a Deus, hoje você é um verdadeiro homem. Deus libertou mesmo, por completo. Que bonito, hein? Glória a Deus. Obrigado, Jesus. Ô, irmão, nós não estamos com a equipe para pegar os telefonemas e as mensagens nas mídias sociais, pegaram aqui no Facebook várias pessoas que nesse momento colocaram o testemunho ali, deve ter outras colocando, mas não vai dar tempo. A Graciana de Oliveira estava com dores nos ombros e ficou curada. Maria Silva estava com dores nas costas e saiu. Ivani Souza estava com dor no peito e passou. Estan Santa Rita estava com... Não sei se é esse nome ou parecido. Estava com dor no ombro e no braço esquerdo, após a oração saiu. Michele Freire estava com dor no joelho esquerdo e saiu após a oração. Às vezes não é aqui, mas é pessoa que está participando, que juntam na mesma posição diante de Deus. Graça Cardoso estava com tontura e passou. Ivanda Maria estava com dor de cabeça do lado direito do corpo e também ficou curada. E no Instagram, Maria José estava com dor no quadril e também saiu a dor. E os outros que saíram, que Deus abençoe. Vamos ver agora um cidadão que foi curado de Covid pelo nosso ministério lá na Alemanha. Roda para mim esse testemunho, por favor. O toque de Deus tem alcançado pessoas ao redor do mundo. A campanha do Copo com Água tem despertado a fé de muitos, inclusive lá na Alemanha. Eu vim dar o meu testemunho do copo de água, mas que minha mamãe fez para mim aí no Brasil. E o feriado aqui de Páscoa é sexta, sábado, domingo e segunda-feira também é feriado de Páscoa aqui. Na sexta-feira de manhã, eu acordei muito cansado mesmo, com o pulmão um pouco fechado, sentindo pressão, dificuldade para respirar e com febre. E assim foi na segunda-feira o dia inteiro. Medicamento, febre. Chegando na clínica, a gente explicou tudo o que aconteceu para o médico. O médico já me preparou o exame, né? E já quis tirar raio-x do pulmão. Porém, ele falou que ia fazer também novamente o exame do coronavírus. Na quarta-feira de manhã, a equipe médica entrou e disse para mim que tinha dado positivo o coronavírus. Aí eu liguei para os meus irmãos, avisei. Liguei para minha mãe por último e falei para ela: mãe, deu positivo. E a mamãe me ligou depois e falou que ia fazer o propósito do copo de água, se eu aceitaria. Eu falei: com certeza, mãe, eu aceito. A senhora sabe que eu acredito muito em Deus. Eu sei que quando foi no domingo à tarde, 2 médicos entraram no meu quarto. Uma semana depois, entrou no meu quarto e falou: olha, Edmilson, a gente fez o exame ontem em você e você já deu negativo. Você não está mais com coronavírus. Eu falei: assustei. Eu falei: comigo, pensei, já só pode ser um milagre, né? Porque em uma semana já tá livre disso, né? Na segunda-feira, à tarde, eles vieram e falaram: olha, você já pode ir pra casa, né? Porque você já tá liberado. Mas eu atribuo mesmo ao propósito que a mamãe fez com o copo de água, né? Então, sou muito grato a Deus, né? Em primeiro lugar, a Deus. E depois, as pessoas que oraram pra mim, principalmente a minha mãe, né? Que fez esse propósito por mim. É o Brasil e o mundo sendo alcançado através do nosso ministério. E você que é patrocinador, sinta-se recompensado. Você que é do meu grupo de oração, que ora, não quero saber seu nome, porque esse é Deus que chama as pessoas. Mas quando estou no propósito, eu estou orando por quem eu nem conheço, e Deus está fazendo a obra, e graças a Deus por isso. Agora nós vamos participar da água. Eu convido você a pegar o copinho, e você está em casa, pegar aí o que você quiser, caneca, copo, litro, e o copinho que for, e nós vamos participar agora em nome de Jesus, que vai ser muito lindo o que Deus vai fazer, porque é a palavra dele, aquele que coalhou o mar vermelho. Meu Deus, quando eu li isso aí, eu falei: Jesus, o senhor, para fazer um milagre, o senhor podia pegar o povo e colocar todo mundo lá, mas o senhor trabalhou primeiro, até no mar.
congelou, os peixinhos não morreram, os peixinhos ficaram dormindo ali, fez tudo direitinho para que o povo dele passasse. Você não sabe o que, que Deus faz para eu e você continuarmos de pé diante dele, fazendo a vontade dele, e vai fazer muito mais, porque ele gosta da gente, ele ama a gente. Jesus disse: aquele que me ama será amado de meu Pai, eu também o amarei. Tanto o Pai como o Senhor Jesus nos ama, e me manifestarei a Ele. É prerrogativa nossa. Quem tem a água fica de pé, que nós vamos agora orar. Eu quero pegar a minha também. E meu irmão, orando por você, orando por algum familiar, amigo que está infectado com esse mal, você vê, menos de uma semana esse cidadão já estava de alta negativo, e eles falam que é 14 dias, mas com Jesus operando é de um dia para o outro, pode fazer. E foi menos de uma semana, porque ele fez o exame, deve ter sido na sexta ou no sábado, domingo, já deram alta para ele, já não tem mais nada. Segura o copo agora. Pai, tu és maravilhoso, a tua destra, Deus, tem se exaltado. Pai, nós queremos ver o Senhor operando mais. São milhões de pessoas agora que oram pelo país inteiro, Pai. Estão pedindo orações, estão suplicando a tua graça. E Deus, eu entro em batalha em favor dessas pessoas, e eu não aceito o mal de modo algum. Eu repreendo, eu reprovo, e eu digo, Deus, que a vitória é nossa. Agora, Pai, eu te peço, coloque em cada molécula da água o teu poder, a tua virtude. Olha para quem vai beber essa água, e para a pessoa que está sendo bebida, em atenção. Deus, nenhum de nós sabíamos que uma mãe estava orando pelo filho com o Covid-19 lá na Alemanha. Essa doença mortífera, Pai, que tantas vidas ceifou. E Deus, quantos estão orando agora? É pelo pai, pela mãe, pelo filho, pela filha, pelo genro, pela nora, pelo sogro, pela sogra. Deus, é pelo irmão, pelo primo, pelo amigo e até pelo desconhecido, porque tem gente, ó Deus, que diz na hora do aperto: Deus, se tu existe, me dá um jeito de acreditar em ti. Pai, pega um pouco dessa água que estamos pedindo a tua bênção, e coloca na boca daquela pessoa, e multiplica a água, que um dia ela vai dar testemunho. Eu não sei, de uma hora para outra minha boca encheu de água lá no hospital, e depois o doutor me liberou. Ah, meu Deus, agora eu te peço, coloca a tua virtude, o teu poder. Eu quero todo esse povo curado em nome do Senhor Jesus. Pode beber agora. Cuja cabeça que eu vou mandar esse mal embora, vai desaparecer em nome de Jesus. A hora chegou agora, hein? Pai, estamos em batalha. Esse povo está orando agora. Eles vão dizer para quem está orando, se é por a pessoa própria, por ela mesma, ou por uma outra pessoa, Deus, ou pelo desconhecido que nós oramos tanto, principalmente aquele que nunca ouviu falar do Senhor, que nos pediu oração pelas páginas do Facebook, do Instagram, do YouTube, ó Deus, do Twitter. Ó Deus, onde estiver agora, toca nessa pessoa que está com uma dor do lado direito da barriga, mais embaixo, que não está aguentando, Pai. Oh meu Deus, cura agora. Eu mando a todo mal, repreendo. Espírito da doença, sai dessa pessoa, da dor, da infecção, da inflamação, da infestação maligna. Vai embora agora, está repreendido, tem que sair. Eu não estou pedindo, eu estou ordenando. Desapareça dessa vida. Manda, irmão, que eu estou mandando agora também. Pai, escuta-nos nesse momento e atenda-nos, ó Deus querido, porque em nome do Senhor Jesus, eu amarro todo o poder causador da doença, da dor, da infecção, da inflamação, e eu digo: saia, vá embora, desapareça, não volte mais. É a minha ordem, em nome de Jesus Cristo. Pai, agora vem abraçar essa pessoa, Deus, para ela sentir o quanto é amada.